Dona Maria das Graças, 77 anos, quebrou o braço 3 dias antes do casamento da neta. Ela passou 6 noites no corredor do hospital, à espera de um leito de internação, e não conseguiu. Ela ficou 6 dias no corredor do hospital porque não tinha vaga, não tinha leito. Aí estávamos aguardando e ela estava dormindo realmente no corredor. Minha mãe numa cadeirinha, junto com meu irmão, com a minha irmã, que eles estavam revezando. Ai, foi muito doloroso ver ela naquela situação, né? Porque uma senhora de 77 anos, já teve tanta, passou por tantas coisas na vida, ela tem várias doenças crônicas e tudo que eu queria era só que ela fizesse a cirurgia, né? E tivesse em casa com a gente. A angústia só terminou depois que o vídeo da neta dela, vestida de noiva, viralizou na internet. Mas eu nunca quero estudar para você, meu coração, sim, a todos. Seria uma grande honra se eu pudesse estar aqui juntamente com você. O hospital onde a idosa ficou internada confirmou a superlotação e disse que a paciente foi transferida para realizar a cirurgia em outra unidade. Segundo a Secretaria de Saúde de Goiás, a rede pública registra um aumento expressivo nos atendimentos a casos de dengue e doenças respiratórias. E por isso, o número de internações também está maior. A taxa de ocupação das vagas em UTI e leitos de enfermaria no estado já ultrapassa 94%. Na região metropolitana de Goiânia, a Camila não vê a hora de reencontrar a avó. Dona Maria já foi operada e a expectativa é de alta nesta quinta-feira. Eu quero agradecer toda a equipe e também por esta vaga que foi preparada por Deus. Eu estou muito feliz, que não tenho nem palavra para agradecer.